Olá, amigos, estamos iniciando mais um Meio Ambiente em Revista. E temos aqui no Rio Grande do Sul uma empresa que tem tudo a ver com saneamento, tudo a ver com o meio ambiente, né? É a empresa de saneamento aqui do estado do Rio Grande do Sul, a Corsan, Companhia Rio Grandense de Saneamento. E para isso, para conversar sobre a Corsan e como é que ela se insere nesse contexto todo do saneamento, nós estamos aqui hoje conversando com o superintendente regional da Corsan de Santa Maria, o José Ciolin Epstein. Epstein, como é que a Corsan se insere nesse contexto aí do meio ambiente, né, da ecologia como um todo, desse saneamento da Corsan, como é que se insere nesse contexto aí? Rogério, é um prazer estar contigo aqui no teu programa, né? Eu acho que é extremamente importante aí a Corsan poder trazer informações referente a esse tema ímpar que a gente tem, né, que é uma preocupação hoje cada vez mais grande da nossa população, que é referente às questões do meio ambiente. E a Corsan, né, completa no próximo ano 50 anos de existência, então ela já tem assim uma trajetória, um histórico muito, muito grande e uma responsabilidade muito grande com esse tema do meio ambiente. Então é extremamente importante que a gente elenque que a Corsan, ela, além de trazer água tratada, né, ela tem um compromisso muito grande com os esgotamentos sanitários, né, e isso dá um reflexo direto nas questões do meio ambiente, nas questões de saúde, né, e então a nossa responsabilidade, o nosso compromisso nesse tema é muito grande. E a Corsan, ela pega praticamente aí as duas pontas, né? Ela trata a água e para isso precisa muito dos mananciais, da qualidade dos mananciais, e também ela própria já cuida para que esses mananciais não sejam poluídos através do tratamento de esgoto. Nós temos aqui em Santa Maria uma estação de tratamento que a gente já teve a oportunidade de visitar aí com o nosso programa, né? Uma estação de tratamento que é referência aí para o estado do Rio Grande do Sul, né? E quais são os projetos? Nós temos aí escolas que visitam, na conscientização da população, o que, que a nossa ETA lá apresenta? Eu acho que é importante, Rogério, é só para a gente situar Santa Maria no contexto regional, né, esclarecemos que a Corsan, né, no estado do Rio Grande do Sul, ela opera em mais de 320 municípios, que representa aí 2/3 da população do estado do Rio Grande do Sul. Então, seja aproximadamente um pouco mais de 7 milhões de pessoas são abastecidas com água e uma parcela dela tem hoje acesso ao serviço de saneamento. Até 2007, né, antes da lei 11.445, que regula atualmente as questões do saneamento no Brasil, apenas 32 municípios tinham a prestação de serviços de esgotamento sanitário contratado com a Corsan. Isso reflete o baixo índice que o estado do Rio Grande do Sul tem hoje de cobertura de esgoto, que é pouco mais do que 13, 14%, bem abaixo da média nacional. Entretanto, Santa Maria, ela tem um destaque no estado do Rio Grande do Sul, né, onde a gente tem aí índices superiores a 55% do sistema de esgotamento sanitário. Isso é extremamente importante a gente trazer para a cidade, né, que Santa Maria está inserido num contexto diferenciado em termos de saneamento, né, e que eu acho que a gente tem tudo para ser uma cidade modelo nos próximos anos aí com planejamento que você tem para o município, né, e principalmente planejamento voltado para a parte do esgotamento sanitário. Nós temos aqui em Santa Maria hoje uma estação de tratamento de esgoto, né, e uma estação de tratamento de água, são duas grandes instalações. A nossa estação de tratamento de água situada na Vila Vitória, ela tem uma capacidade aí de tratamento aí que pode atender a demanda do município pelos próximos 50 anos, né, e a gente tem hoje dois mananciais extremamente importantes, o manancial do Ibicuimirim, dentro de uma reserva biológica, onde a gente tem uma qualidade excepcional da água, né, da água bruta, e a nossa barragem do DNOS, que fica aqui dentro do perímetro urbano, né. Nós temos então a nossa estação de tratamento de esgoto localizada na Vila Lorenzi. Além dessa grande estação de tratamento de esgoto localizada na Vila Lorenzi, a gente tem mais 11 pequenas estações de tratamento de esgoto, que são do tipo fossa-filtro, né, que são estações menores que atendem comunidades menores e que também fazem um tratamento adequado desse efluente. Associado a isso, mas isso a gente acaba não contabilizando aqui no município de Santa Maria, diferente do que outras companhias fazem, as soluções individuais, né? Nós temos hoje um código de obras no município que determina que as residências, os prédios, enfim, dê a solução adequada para que a gente não tenha nenhum tipo de contaminação, enfim, nenhum tipo de prejuízo para o meio ambiente.
Né? Então, hoje, a gente tem certeza que, pela cobertura que se tem, pelo planejamento que se tem, Santa Maria vai ser, sim, nos próximos anos, uma referência em termos de saneamento. E aí, isso traz a possibilidade de a gente fazer ações que possam beneficiar hoje principalmente os corpos hídricos da cidade, né? Que eu acho que é um anseio de toda a comunidade santamariense ver os nossos arroios, principalmente o nosso arroio Cadena, né, Rogério, que necessita realmente de uma recuperação, e a infraestrutura existente, a infraestrutura planejada vai dar essas condições, né? Nós, certamente, nós vamos abordar esse tema também do esgoto, que é um tema palpitante aí da cidade, até porque, né, tem discussões bastante sobre isso aí, mas voltando à questão da água, esse dia eu conversava, num outro programa, a gente conversava com o engenheiro Finamor, e ele dizendo, né, dos investimentos que a Corsã fez aqui em Santa Maria, que hoje a nossa cidade, se ficar aí com 14 meses de seca, né, de estiagem, por mais que fique todo esse tempo sem chover, ainda, né, com a reservação de água que a Corsã tem, nós poderíamos ficar todo esse tempo, 14 meses aí sem chuva, e não teria problema de falta de abastecimento. Isso denota uma capacidade, né, de investimento que a Corsã teve e investiu aqui em Santa Maria, proporcionando essa reservação que nos dá essa segurança aí, José. Eu acho que mais do que nunca está exposto na mídia. Agora nós tivemos esse evento bem, bem catastrófico lá em Minas Gerais, que atingiu o estado do Espírito Santo também, que cidades do porte de Santa Maria estão desabastecidas, sem previsão, né, de retomada de desabastecimento, porque o manancial, o seu principal manancial, o seu único manancial, foi prejudicado por uma catástrofe. Então eu me coloco no lugar desses gestores que estão à frente dessas companhias estaduais, ou companhias municipais ou estaduais, que promovem o sistema de abastecimento, né? Eu me coloco e não vejo uma solução assim, não vejo alternativa, né, de curto prazo para resolver essa situação. Santa Maria, tu colocaste bem, Rogério, nós temos aí uma, além de ser diferenciada em termos de esgotamento sanitário no estado do Rio Grande do Sul, ela é diferenciada a nível de Brasil em termos de abastecimento de água. Por que a nível de Brasil? Que, como bem tu falaste, nós temos hoje um manancial, né, capaz de absorver e capaz de atender a demanda da cidade aqui por um período superior a 440 dias sem qualquer tipo de precipitação necessária. Nós temos hoje uma grande barragem que ela fica a distante 30 quilômetros daqui de Santa Maria. Então hoje o principal manancial de Santa Maria... Fica no município de Itaara. Fica no município de Itaara. Hoje o principal manancial de Santa Maria fica no município de Itaara, né? Nós temos então a barragem Rodolfo Costa e Silva, que ela foi construída em 1999, que foi um objeto também do contrato, do atual contrato de concessão. Uma das primeiras cláusulas que foram atendidas, né, foi esse grande investimento que foi feito lá na barragem Rodolfo Costa e Silva, que permitiu ampliar ela em 8 vezes a reservação que lá tinha. Eu estou há pouco mais de 6 anos na companhia, mas me recordo quando eu era mais jovem, que vinha na casa da minha avó, que era residente aqui, às vezes que se passou por processos de racionamento na cidade, porque não se tinha água disponível para atender a demanda da cidade, né? Nós temos hoje o próprio manancial que a gente tem, que é o DNUS, é uma barragem que ela tem uma reservação que dá para pouco mais de 40 dias do consumo, né, que você tem ela, em Santa Maria. Ela atua simultânea com a barragem... Ela atua simultânea, corretamente, tu fizeste uma ótima observação. Hoje, a Corsã ainda aduz as duas, trabalha com as duas barragens. Entretanto, tem um projeto da Corsã, que já está praticamente assim, na etapa final, que é construir uma quarta adutora e trazer hoje toda a água de Santa Maria, desse manancial lá de cima de Itaara, né, que são mais de 22 quilômetros de tubulação, que vão trazer e vão aumentar em 60% a disponibilidade hídrica aqui para Santa Maria, e que vai permitir com que a reserva do DNUS seja utilizada como uma reserva técnica, né, o volume lá armazenado, e também devolver para o DNUS a sua atividade fim, né, que ela foi construída na época pelo Departamento Nacional de Obras e Saneamento, o extinto DNUS, para manter uma vazão ecológica para o nosso rio Vacacaimirim, que vai beneficiar diretamente as comunidades que ficam a jusante. A gente tem bastante conflito de água nessa barragem. Os arrozeiros dependem muito. Existe uma série de agricultores que dependem dessa água, né, a jusante da nossa barragem lá do DNUS, e que nas fortes estiagens, sim, tem sérios problemas, né? Então, eu acho que é importante ressaltar esse planejamento que a Corsã fez, e não apenas com a questão de abastecimento, porque ela está se preocupando com o rio Vacacaimirim Mirim também. Por que ela está se preocupando? Porque ela está dando a barragem do DNUS num prazo
não mais que 2-3 anos, a sua finalidade, que é realmente manter uma vazão ecológica para o rio, manter a vida do rio. É regular a vazão do rio. Regular a vazão do rio, né? Que vai ser, eu acho que assim, vai ser, talvez, nós vamos ter dois grandes benefícios aqui para a região, né? Principalmente para Santa Maria. Primeiro, nós vamos ter hoje uma água de extrema qualidade, que vai vir totalmente lá da barragem do rio Ibicuimirim, e vamos estar também entregando, devolvendo ao município de Santa Maria, né, a barragem do DNOS, no sentido de manter regular a vazão do nosso rio Acacaimirim. Essa barragem, então, ela não foi construída especificamente com o propósito inicial de abastecimento. Ela foi, então, com esses outros objetivos aí que tu citaste, e no decorrer do tempo, então, foi escasseando então, a água, né? E tivemos que usar, então, essa reserva como consumo, para o consumo humano. Né? Dado importante. Na década de 70, final da década de 60, início da década de 60, o Brasil ele estava em penúltimo, né, em termos de penúltimo na América Latina em termos de cobertura de abastecimento de água potável para a população. Na época, então, se criou as companhias estaduais de saneamento, teve o Planasa, né, que mais ou menos que, trazendo para os moldes de hoje, seria o PAC voltado para saneamento, PAC Saneamento. Na época foi criado o Planasa, então, para estimular o desenvolvimento principalmente do atendimento de cobertura de água. Santa Maria, quando passou a ser operada pela Companhia Rio Grande de Saneamento, ela tinha menos de 50% da população era atendida com abastecimento de água potável. Então, a infraestrutura existente não era compatível, né, com as necessidades do município. E isso demandou grandes investimentos a serem realizados nesses primeiros anos, nessas primeiras décadas. Então, se construiu grandes estruturas, se construiu grandes adutoras, né? Se construiu grandes reservatórios, grandes estações de tratamento de água, né? Nós, recentemente, a estação de tratamento de água na Vila Vitória, ela foi duplicada no final de 2012, já opera desde então. Ela foi construída a primeira etapa em 1974, né? Então é uma estrutura muito grande. E lá, naquele mesmo espaço, tem a primeira estação de tratamento de água que a gente fez hoje, uma nova instalação. Então, vinha-se construindo a Corsã, né, veio construindo ao longo dessas décadas aí grandes estruturas que permitiram, sim, hoje a gente ter essa garantia, essa segurança em termos de manancial, em termos de capacidade de produção, em termos de capacidade de reservação e mesmo de distribuição. Isso é para reconhecido até para o pessoal que veio fazer o Plano Municipal de Saneamento. Né? Claro que isso hoje nos remete a ter essa disponibilidade, né, e que nos dá uma garantia, assim, um conforto para quem opera o sistema aqui em termos de disponibilidade. Coisas ainda a serem feitas tem que se fazer, né, os sistemas, o município ele é muito dinâmico, ele cresce, ele tem expansões, né, então eu acho que isso é importante a gente relatar, muita coisa tem que ser feita ainda bem. Uma coisa que eu sempre procuro frisar bem, sempre quando vem no nosso programa pessoas ligadas à Corsã, de que há um mito na cidade, né? Se criou isso na cidade, de que o tratamento de água, fazer chegar água na torneira do usuário é uma coisa facílima, porque a nossa barragem fica elevada, né, lá em Itaara, portanto a água viria por gravidade, a nossa estação de tratamento também é num plano elevado, que é na Vila Vitória, portanto é só abrir a torneira que a água aparece aqui na nossa cozinha, no nosso pátio. Eu sempre faço questão de frisar que, por exemplo, a barragem do DNOS, que hoje ela é muito utilizada ainda, embora a Corsã esteja fazendo, como o superintendente falou, aí fazendo esse esforço, né, para que seja devolvida então para a sua finalidade primeira, mas ali nós temos motores nessa barragem do DNOS. Ela fica num plano mais baixo, né, do que a estação de tratamento, portanto tem que ter motores aqui para poder recalcar essa água. E não são motores pequenininhos, superintendente. Não, até complementando a resposta que tu me... a pergunta que tu me fizeste anteriormente sobre o porquê que o DNOS foi passado a operar. Em função desses grandes problemas, dessas grandes secas ali, se houve na década de 80 a necessidade então de utilizar o DNOS também como abastecimento, como reserva de água bruta para abastecimento da cidade. E nisso, a Corsã fez um investimento de instalar um sistema de adução aí com quase 5 km de extensão, desde lá até a nossa estação de tratamento, com tubulação de grande diâmetro. Existe um desnível de mais de 95 metros, né, entre a barragem do DNOS até a nossa estação de tratamento de água lá em cima. Então, realmente, lá ela tem hoje grandes motores, nós temos lá 3 motores de 500 HPs lá que são instalados, né, que
representam aí um consumo de energia bastante significativo, né, e que aduzem aí 30 a 35% a demanda de água diária para a nossa estação de tratamento de água. E que tu falaste uma coisa, acho que extremamente importante. Hoje, para a água chegar aqui onde nós estamos, no centro de Santa Maria, né, na nossa torneira aqui do prédio, ela vai percorrer, ela vai sair da barragem Rodolfo Costa e Silva, que fica a 30 quilômetros, vai cair numa segunda barragem que fica dentro de uma reserva biológica. Acho que poucas pessoas sabem que a Corsã, ela tem a única reserva biológica do bioma da Mata Atlântida, são 598 hectares, e dentro dessa reserva biológica fica a nossa barragem Rodolfo Costa e Silva, de onde vem a água para Santa Maria. Então, assim, ó, é um filtro natural, uma conservação natural, para quem tiver a oportunidade um dia de conhecer, pode nos procurar lá, porque até a visitação ela é restrita, não pode ter ocupação humana lá dentro, sim. Que garante, sim, que nós tenhamos lá uma qualidade extremamente muito boa referente à nossa água bruta. De lá, nós temos aí três adutoras de grande porte que trazem, não por gravidade, isso é uma observação muito importante. A água de Santa Maria não vem por gravidade na sua totalidade. Existe sim uma parcela que vem por gravidade, mas ela atende apenas a metade da demanda da cidade. O resto é tudo por bombeamento. Inclusive a água que vem lá de cima tem uma estação de bombeamento intermediário no caminho com dois motores aí de grande porte também, né, que tem esse um consumo. Esse bombeamento fica ali no Escrimim, que chama, isso, passo do Escrimim, né? Isso, no Escrimim fica aproximadamente a 14 quilômetros ali em direção na quem vai para São Martinho, né? Naquela pontezinha ali tem um triângulo, né? E ali a gente tem ali próximo do leito do rio Ibicumirim. Ou seja, esse mito que você criou, no fim, se não houver motores bombeando a água, mesmo essa água que vem lá da barragem de Itara, se não houver bombeamento, ela não atinge a vazão necessária. Não atinge a vazão necessária. Nós teríamos aí, como a gente falei, menos de 50% da água vem por gravidade. Mas esse projeto que a Corsã está fazendo, né, de trazer água lá, ela vai permitir sim que daí nós tenhamos um... Aí tu aumenta a adutora, bota canos, tem a duplicação dessa adutora, né, também, que está sendo feita, está sendo providenciada. É uma coisa que é importante colocar. Existe um investimento muito grande para que essa água possa vir por gravidade lá de cima. Eu poderia muito bem, a Corsã fez um projeto, né, que definiu que em 20 anos era mais viável então eu fazer uma adutora até o Escrimim, lá bombear e trazer água para cá. A Corsã, ela abandonou esse projeto porque ela quer fazer um projeto maior, um planejamento maior. Vai fazer um investimento inicial bem maior aí que a gente... Olha, eu me arrisco a dizer que o investimento total aí vai chegar perto dos 40, 50 milhões, porque são 22 quilômetros de adutora, né, numa mata fechada, tu tem compensações a fazer, indenizações para proprietários de áreas, então extremamente complexo fazer essa obra. Não é como tu fazer uma rede de água no campo aberto, não, ali é não, mato, totalmente nós estamos falando de mato fechado muitas vezes. E com, às vezes com dificuldades, escavações extremamente profundas, nós tivemos, por exemplo, no Colo Alto Santo Antão, escavação com 9 metros de profundidade para te poder vencer o colo lá, né, então é extremamente importante essa obra, né? Ela já está aí com 15 quilômetros já pronta, então permite que nós já tenhamos um bom trecho dela já executado. Ela tem, a Corsã tem recursos para fazer essa obra já captado junto ao BNDES, né? Estamos em processo de licenciamento ambiental junto à FEPAM, né? Em fase de licença prévia, para que a gente possa então retomar essa obra, né? E enfim, concluir ela num intervalo de tempo bem, bem curto, e daí sim, aí o benefício vai ser mútuo, como a gente falei. Vai ter disponibilidade hídrica, qualidade do manancial, qualidade da água tratada que a gente tem lá em cima, devolver ao DNOS a sua atividade fim, daí vai beneficiar. Pararíamos de tirar essa água do DNOS, então, via recalque. Então, ali, esse recalque seria... Ficaria como uma reserva técnica, uma possível estiagem, uma grande estiagem, né? Ficaria com uma reserva técnica, né? Ou seja, nós estaríamos protegidos aí. Com certeza, com 50, certeza. 50, 60 anos. E estaríamos também levando, digamos assim, dando uma nova vida, principalmente no verão, sim, ao nosso Vacacaí Mirim. E importantíssimo, Rogério, complementando a questão do Vacacaí Mirim, esse planejamento da Corsã, daí nos próximos 24 meses, de colocar o sistema de esgotamento sanitário de Camobi, que as obras já retomaram, vai retirar toda aquela carga de esgoto que de forma irregular é lançado para lá, né? Não vai mais ser lançado, tu vai ter uma barragem mantendo
o leito lá com uma vazão ecológica, mantendo a vida do rio. Então a gente vai de encontro realmente aos anseios ali de melhoria naquele meio ambiente. Mas nós precisamos ainda falar nesse programa sobre o esgotamento sanitário, também dar uma aprofundada, mas nós temos uma... sobre a água, é isso que a Corsã está fazendo, o investimento, e que ela poderia tranquilamente se acomodar e dizer, bom, Santa Maria não está com problema de falta d'água, nós vamos deixar assim, então, para ir tocando, não precisamos investir nada. Então, a Corsã está investindo para melhorar ainda a qualidade da água e também o seu trato com o meio ambiente. Mas nós temos também a estação de tratamento de esgoto, que é a outra ponta, né? A gente produz a água e também a Corsã tem que cuidar do tratamento do esgoto. E como é que tá, como é que funciona hoje isso em Santa Maria, em linhas gerais? Nós temos a nossa estação de tratamento de esgoto da Lorenzi, é a segunda estação de tratamento de esgoto construída aqui em Santa Maria, de grande porte. A primeira é onde fica a nossa superintendência ali, onde a Ana Maurício Rocha Sobrinho... Antigamente na Maurício Rocha era um tratamento de esgoto. Era um tratamento de esgoto, onde a gente tem as nossas instalações hoje ali. Então, para ver que quando bem executado o tratamento, você tem um meio ambiente conservado. Que quem conhece ali o nosso parque é uma área verde dentro, né, de Santa Maria, uma área extremamente grande. A ETE que nós temos lá na Vila Lorenzi é uma ETE que a gente chama de lodos ativados, que é um processo de tratamento de última geração. Foi construída aí com tecnologia francesa, né? Então a gente, dentro do estado do Rio Grande do Sul, assim, nós temos apenas a Canoas, que tem uma ETE similar a essa, que a gente chama uma ETE irmã, né? Mas que não opera com a vazão que tem em Santa Maria aqui. Né? Qual é a vazão que nós operamos? Atualmente nós estamos assim, ó, a vazão de projeto dela é em torno de 1.000 metros cúbicos por hora. Tá? É um volume que em litros por segundo a gente chama 260 litros por segundo, mas é transferindo para... Então são 900 mil litros, de 900 a 1.000, a 1 milhão de litros, né, tratados por hora de esgoto na nossa estação de tratamento lá na Vila Lorenzi. Nós estamos aí com aproximadamente 95% da sua capacidade, né? E isso prevendo essa ampliação do sistema de esgotamento sanitário aqui de Santa Maria, a Corsã, ela tem projetos executivos e recursos já garantidos junto à Caixa Econômica Federal para promover a duplicação dessa situação de tratamento de esgoto, que ela vai passar, então vai dobrar a sua capacidade, né? Teremos aí agregado novas tecnologias, melhorias, eficiência energética, que hoje um custo com energia para o tratamento de esgoto é muito grande. Aqui em Santa Maria, por ano, a gente tem um custo com energia aí que chega próximo aí dos 4 a 5 milhões. Né? E isso só para tratar esgoto no montante que a gente tem. 4 a 5 milhões só para tratar o esgoto. Tratar aí, eu considero tratar desde a sua origem, né? Sim. Saiu lá, tu tem uma estação de bombeamento, a gente tem hoje 17 estações de bombeamento de esgoto aqui em Santa Maria, né? Que tem entre... Essa é uma outra questão também, nós temos, Santa Maria tem, a gente passa ali, por exemplo, na Salgado Filho, na Borges de Medeiros, lá, ali tem... Uma coisa ali da Corsã que não chama atenção, o pessoal passa, ninguém dá bola, ninguém sabe o que que é, mas ali tem uma estação de bombeamento da Corsã que pega aquele esgoto que não iria por gravidade até a estação de tratamento e esse recalque faz. E a gente, o usuário passa, né, o cidadão passa ali no seu dia a dia, na sua pressa, nem se dá conta do que é aquilo ali. Por isso que muitas vezes as pessoas falam assim, pô, mas... A Corsã vem aqui em Santa Maria, recebe a tarifa do usuário e não investe. Não investe porque a gente não botou um olhar ainda mais aproximado sobre as questões que a Corsã faz na cidade, não é isso, Brenner? Pois é, citaste bem o exemplo de que eu mesmo, quando não trabalhava na Corsã, não sabia que ali na Salgado Filho, ali, né, bem naquele canteiro central ali, existe uma estação de bombeamento de esgoto, né, que capta aquela esgoto que tem ali e larga para um interceptor mais à frente. Instalações semelhantes àquela, a gente tem hoje 17, 18 dentro do perímetro de Santa Maria. Né? Nós temos, por exemplo, hoje, nós trazemos esgoto lá dos residenciais Zilda Arnes, Dom Ivo, tem estações de bombeamento que trazem o esgoto e vão ser tratados ali na Lorenzi. Nós trouxemos esgoto lá da Coab Tancredo Neves. Hoje a Coab Tancredo Neves... Lá na Tancredo tem um bombeamento também. Tem uma estação de bombeamento lá na Marfisa Franco Rosa, lá, né? Nós temos uma estação de bombeamento de esgoto, onde todo o esgoto ali da região, né, vai para aquela estação de bombeamento, inclusive uma obra que a gente fez recentemente ali na rua Florianópolis, no entorno, permitindo que o hospital regional tenha tratamento, tenha destinação para o seu efluente. Né? A gente fez um investimento ali vai também para essa estação de bombeamento lá e vem por bombeamento até a região próxima do centro de Santa Maria e daí vai por gravidade. Então hoje em Santa Maria nós temos aí mais de 400 quilômetros de redes de esgotamento sanitário, é uma
maior, digamos assim, uma das maiores do porte da cidade de Santa Maria, né? Uma das maiores malhas de sistema de esgotamento sanitário, né, que a gente tem, diferente de uma região metropolitana onde tu tem uma concentração muito grande. É mais barato tu fazer obra de esgotamento sanitário, às vezes, numa região metropolitana, porque tu tem um adensamento muito grande. Então, tu atende com metade, talvez, da extensão da rede de esgoto que a gente tem em Santa Maria, tu atende 100% de uma população. A gente costuma dizer que em Porto Alegre, às vezes, numa quadra de Porto Alegre, tem mais economias, né, de água e esgoto que... Muitas cidades, né? É, verdade. É. Então, tu pega, por exemplo, né, só o bairro de Camobi é uma cidade, são mais de 77 quilômetros de rede de esgoto que a gente vai colocar lá. Camobi, né? É mais horizontal, né? Mais horizontal. Isso. Até pela característica lá, né, do cone de aproximação, tu não poder ter uma verticalização muito, muito acentuada lá, tu tem essa característica do bairro de Camobi, né, e a tendência dele digamos assim, ao longo das duas faixas ali, então ele te dá uma extensão um pouco maior, né? José, nesse tempo que nos falta aí para o encerramento do programa, no que o cidadão comum, aquele que... Eu tenho uma curiosidade, uma coisa que eu sempre falo, né, como na questão do esgoto, para nós que estamos em casa, para nós cidadãos, como é cômodo, né? A gente só puxa, descarga ali, não tem mais preocupação nenhuma, né? O resto é com a Corsan, né? E o que o cidadão em casa que está nos assistindo agora, o que ele pode contribuir para que o nosso esgoto tenha uma qualidade cada vez maior, melhor de ser tratado? É extremamente importante essa tua colocação, porque, querendo ou não, nós temos uma indústria de produção, distribuição, cobrança. Nós entregamos o produto direto pro nosso cliente, né? Nós produzimos água, nós tratamos água, nós distribuímos, entregamos direto, nós cobramos na residência, né? Então, nós coletamos o esgoto direto lá. Então, existe assim, é um serviço totalmente diferenciado, né? Claro, não por ser da Corsan, mas eu digo, o contexto do saneamento é um serviço diferenciado. Ele é bem complexo. Né? Existem vários atores que trabalham desde de tu conservar o teu manancial, de tu ter a qualidade da água, né? Tu tá produzindo aquela... É uma indústria de transformação. Eu até brinco com alguns colegas que a Corsan em Santa Maria é a maior indústria de transformação. Hoje ela pega 70 milhões de litros de água por dia, bruta, e transforma em 70 milhões de litros de água tratada por dia, né? Entregue na torneira dos nossos clientes ali. Né? Então, E boa parte disso vira o esgoto que também é tratado pela companhia. Vira o esgoto que é tratado, né? Ele é coletado, ele percorre, que nem a gente falou aqui, mais de 400 quilômetros de redes, mais de 17 elevatórias de bombeamento, que a gente tem estações de bombeamento, né? E chega até chegar ao seu destino final, lá onde é feito todo um processo de desinfecção. Nós temos uma ETE ali que tem uma eficiência de mais de 95%. A água não sai em condições de ser bebida por questões, talvez... É psicológico, as pessoas não têm resistência, né? Mas ela sai com uma qualidade melhor do que ela é. A gente monitora hoje, só para passar uma informação, a gente monitora o ponto de lançamento do nosso efluente, um ponto amontante, que seria um ponto anterior, e um ponto ajusante, que seria um ponto após. A qualidade do nosso efluente, né, é melhor do que o que a gente coleta lá. E ele contribui no ponto ajusante, porque ele acaba depurando também, né, aquele córrego que vai parar lá no Cadena posteriormente e que depois vai cair lá na bacia, enfim, do Rio Santa Maria, que vai cair em outras cidades. Então, a questão do tratamento de esgoto, ela é extremamente importante. E só para concluir essa questão, Rogério, ela é tão importante que hoje a gente não pode pensar mais no saneamento como uma situação local. Eu não posso só pensar em Santa Maria, eu tenho que pensar numa situação regional. Vamos pegar um exemplo, se Itara não se preocupar com a questão do esgotamento sanitário, ela pode ter problemas no manancial que traz água para Santa Maria. Eu não vou ter água em Santa Maria, vou ter que buscar água em outras regiões. Esse é um caso da região metropolitana, em que ali existe muita poluição em alguns rios ali, que os municípios estão tendo que ir a distância muito grande buscar água. Está cada vez aumentando mais a distância que os municípios têm que para buscar água. Com certeza. Água, então, a questão do tratamento do esgoto, ela não pode ser... A questão do saneamento, ela não pode ser pensada de forma individual. Ela tem que ser pensada de forma coletiva, entre os municípios, entre as bacias. É o que você diz, não adianta, né? Se Santa Maria tratar 100% do seu esgoto e Itaara, ou que fica acima de Santa Maria, não fizer isso... Nós não teremos água, com qualidade aqui, então é importantíssimo isso. Nós vamos chegando ao fim do nosso programa, José, e eu te agradeço já de antemão a tua presença aqui, porque a gente precisava fazer esse programa conversando com a Corsan sobre o meio ambiente, porque é a empresa que lida com o meio ambiente. Com relação aos nossos usuários, só dizer, cuidado, não coloque água pluvial
no esgoto sanitário, porque isso atrapalha todo o processo de tratamento e, no fim, acaba tendo um custo também aí para que a Corsã consiga tratar condizentemente esse esgoto. Então, agradecendo o José, encerramos aqui mais um Meio Ambiente em Revista. Até o nosso próximo programa.